Já se banhou na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. Com certeza você já se banhou na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. O início e o fim, a noite e a madrugada, a polícia, o ladrão e a planta que não foi descriminalizada. Todos querem a nossa paz, mas temos Deus à nossa volta. E clamo para ter algemas apenas no nosso amor. E clamo para ter algemas